Alô, amigos, eu sou o Teixeirinha Filho. E Teixeirinha Neto, e no próximo domingo estamos no Galpão Nativo com o nosso amigo Elton Saldanha. Correu notícia que um gaúcho lá da estância do Paredão tinha um cavalo tordilho negro, foi mal domado, ficou redomão. É mais uma história que chega no fim.